ninguém tem, eu não tenho internet aqui. Mas quem tem? Dança aí, mano. Dança aí. Saizinho da XG agora, saudade. Sim, amor. Every time I'm leaving on you, you don't make it easy. Tá valendo. Wish I could be there for you. Give me the reasons. Every time I'm walking out. Tem amarelinho da hora. Tá. Tá cansado. Rapaziada, ficar de brincadeira com a minha cara, não. Bicho, abusa nunca. Esse maluco que tava tirando foto, ó. A mina ficou chamando ele de gatinho, entendeu? Mina do nada, pá. Mãe, ela tenta nunca. Aqui é o Julius, aqui que mandou o papo. Tamo aqui na 25 de março. Tá que pariu, tá ligado, mando vocês. Seu lira aqui é o Chicano, tá alemão e o japonês. Tá ligado assim, eu mando. Chicano, pai, essa copa da sua. Acaba aqui, ó. Purple drink. Purple, tá? Purple, tá? Where am I?